Eu sempre apoiava ela em tudo que ela precisava. Mas nesse ponto, se eu pedisse uma coisa, ela tinha um monte de coisa para me comprar aquela coisa, pegar tudo lá para mim. Só que ela era muito bonita. A minha eu levava para o lugar. Nossa. A minha ia cantar comigo. Sabe, depois é certa, tá? Eu falo. Só que você depende do jeito da hora. Eu levava a minha para cantar. Ela sopava assim, viu? E adorava passear. Quem não gosta? Eu levava ela para o lugar. Se era Natal, passava comigo, ano novo. Topava tudo, animada, gostava de estar com as pessoas, eu ia lá no mundo. E a casa não deu. Quando ela foi embora, durou muito. A minha também, quando eu ia na casa dela, com a minha filha, ela estava bem as crianças, fazia piquenique,